Conta pra gente, por favor, quem a revista Time escolheu como lideranças emergentes que estão moldando o futuro. Isso aí, moldando o futuro, hein? Quem serão esses 100 líderes emergentes? Então, são pessoas de diversos lugares do mundo, inclusive do nosso Brasil. Opa. Ela pegou o som do Brasil, o funk, como o nosso reggaeton, e o levou a outro nível para que os sons fossem para todos. Fala aí, pessoal, eu sou o Thiago Lima e estamos começando mais um vídeo aqui nesse canal. Anitta fez uma tatuagem exatamente naquele lugar, tem um vídeo vazado e tudo isso acontece justamente na semana em qual a revista Time, uma das revistas mais importantes dos Estados Unidos, a coloca como uma das 100 líderes para o futuro agora no ano de 2021. Mas o que é que está por trás disso que pouco se fala, que pouco se comenta e que faz jus diretamente ao seu futuro ou ao futuro dos seus filhos? É isso que eu quero mostrar para você nesse vídeo aqui. Provavelmente você deve estar vendo um cenário totalmente diferente. O que será que aconteceu? Vem coisa nova por aí. Na verdade, esse cenário aqui é do meu outro canal, o canal que se chama Desbloqueando Sua Mente, onde eu vou ensinar todas as formas, principalmente nesse ano de pandemia, de como as pessoas podem trabalhar com a internet, trabalhar em casa, como eu faço isso, como eu fiz para fazer várias pilastras sólidas de ganhos e que eu acredito que vá ajudar muitas, mas muitas pessoas, pois sem dúvida alguma, esse é o futuro e sem dúvida alguma, isso pode mudar a vida de muitos, assim como mudou a minha. E algo importante também que pode somar para você é que até o dia 28 desse mês, são os últimos dias, para que você consiga 90% de desconto no curso do Ruiter Poubel, que foi o top 1 de vendas na plataforma da Monetize, para você aprender a trabalhar com internet, trabalhar da sua casa. Eu acho que vale muito a pena, pois o curso dele sai por R$87. Você tem uma carga de conhecimento, principalmente se você está começando, e são os últimos dias. Você vai perder essa oportunidade. Eu acho que é deixar conhecimento escapar. Isso aqui é quanto eu ganhei hoje. R$11.427, ganhei R$21.000 ontem. E eu vendia como faço isso para as pessoas, por um valor que é até caro. E eu não acho mais isso justo, muito menos no momento de pandemia, e eu tô abaixando o valor do meu curso para R$1 por semana. Claro, se você não gostar, você tem 7 dias para pedir seu dinheiro de volta e receber 100% dele sem nenhum problema, sem nenhuma reclamação. Abra sua mente, pois isso vale muito a pena. Revista Time coloca Anitta e Boulos entre os 100 líderes do mundo para o futuro. Anitta e Guilherme Boulos, 100 melhores líderes selecionados pela revista Time para o futuro. Eu falei da Anitta nessa semana, na última semana, pois ela fez um reality show aonde ela fez um show de carnaval ali, o qual ela se apresentou como o próprio Baphomet, fazendo uma menção clara ao próprio olho que tudo vê, o olho de Horus, o olho da maçonaria, que faz referência à própria nova ordem secular, à nova ordem mundial, ao próprio anticristo, e ela veio ali caracterizada de bode, fazendo uma adoração subliminar ao próprio Baphomet e influenciando pessoas a isso. A gente começa a ver até certo ponto, até onde vai a própria influência da Anitta em cima, principalmente, das jovens brasileiras e algumas jovens do mundo. Agora, nós vimos a revista Time colocando ela num pedestal, colocando ela como uma das 100 maiores líderes para o futuro da humanidade. Eu já falei bastante sobre isso em um dos vídeos que eu fiz falando a respeito do Big Brother Brasil e como eles trabalham em cima da desconstrução mental de pensamentos que seus pais, seus avós, seus bisavós colocaram dentro da sua cabeça, pensamentos que são, de certa forma, conservadores. E a agenda para o futuro é desconstruir tudo isso, fazer com que você esqueça quem são as pessoas que te doutrinaram, que te ensinaram certas coisas, e agora trazer outras pessoas para suprir essas que eles querem excluir, no caso, os nossos familiares, e colocar essas outras pessoas como possíveis doutrinadoras do futuro. E a Anitta é um claro exemplo. Essa semana, um vídeo dela viralizou onde ela faz uma tatuagem justamente naquele lugar. Infelizmente eu não posso colocar o vídeo aqui, senão é capaz que esse meu vídeo seja banido e meu canal ainda tome um strike da plataforma. Mas você provavelmente já viu alguma imagem que mostra a respeito disso aí. E a frase que ela coloca lá é I love you, ou seja, eu amo você. Eles colocando o amor, o qual o próprio Cristo pregou para todos nós, colocando naquele lugar, e as pessoas não enxergam a respeito da situação
que ela está fazendo, do que ela está colocando aí na mente de milhares de pessoas. E ao mesmo tempo que ela faz isso, ela é idolatrada, colocada lá no topo pela revista Times. Ela pegou o som do Brasil, o funk, como o nosso reggaeton, e o levou a outro nível para que os sons fossem para todos. Ela representa a mi gente, el pueblo, las massas, os sonhadores, e por meio de sua música ela abriu portas para outros, não apenas para serem artistas, mas para serem o que quiserem. Vemos claramente uma doutrinação de pensamentos esquerdistas, podemos dizer assim, pois eles colocam também junto com isso o próprio Guilherme Boulos. Boulos, ele é líder do movimento dos trabalhadores sem teto, que foi descrito como um líder que pode unir a esquerda para desafiar a extrema direita representada pelo presidente Jair Bolsonaro. Onde nós vemos aí a defesa de pensamentos da própria agenda global, a agenda 2030, o qual acaba totalmente com os valores familiares, para colocar pessoas que vão agora substituir, que vão doutrinar outras pessoas. Eles acabam acostumando a mente de muitos com isso aí. Na mesma sequência, vemos a revista Forbes colocando Anitta ali como uma das mulheres mais poderosas do Brasil. Então é aí que nós vemos aonde toda essa agenda, todos esses caras, todos esses metacapitalistas, a própria mídia, tanto a televisão como rádios e até mesmo periféricos, doutrinando pessoas com todas essas ideias. Eu coloquei aí na tela um texto, o qual, dentro do clube dos Bilderbergs, eles mostram que eles dominam claramente todas essas coisas, e uma das instituições que está por trás de tudo isso, curiosamente, é a própria maçonaria, os maçons, Skull and Bones, entre outros braços dentro dessa própria instituição. E aí nós vemos a semelhança, e é claro, a coincidência, se é que podemos dizer assim, da adoração feita por Anitta recentemente, agora no carnaval de 2021, ela sendo colocada no topo, e a má influência, a desconstrução de pensamentos, como eu disse, conservadores, passados dos seus pais, seus avós, dos bisavós, agora diante de muitos e muitos jovens brasileiros. Os tempos realmente vão ficar mais pesados, cada vez mais, principalmente agora a partir do ano de 2021 até o ano de 2030, e muita coisa vai rolar. O máximo de informações que eu puder trazer aqui para vocês, para que a gente junte tudo isso e mostre para muitas pessoas o que é que está acontecendo, eu venho trazer. Esse cenário aqui é algo que eu estou testando, são vídeos que serão gravados lá, mas nos próximos vídeos já voltaremos para o meu cenário normal aqui desse canal, para que vocês, para o formato de vídeo que vocês já estão acostumados e acredito que gostam muito, mas de vez em quando a gente pode mudar um pouquinho para ver se as coisas acabam melhorando. Inscreva-se aqui nesse canal se você for novo, ative o sininho, dê uma olhada nos links que eu coloquei aí na descrição. Eu acho que nos tempos que estamos vivendo, não custa nada nós abrimos nossa mente para nos preparar para tudo que está por vir, pois realmente é algo, quando olhamos assim por debaixo dos panos, como por exemplo o caso da Anitta, realmente tenebroso. Me ajude no compartilhamento dessa mensagem, e mesmo se você ativar o sininho, as notificações, e não receber uma mensagem quando eu postar um vídeo, todos os dias, 9 horas da manhã, dê um pulinho aqui nesse canal, pois eu tenho certeza que você não irá se arrepender das informações que receberá aqui, sempre gratuitamente. Valeu, pessoal, um grande abraço a todos, até o próximo vídeo.